amanhã eu vou na sua casa. Vai. Só tem que ficar 7 dias, mano. Beleza. Aqui é explicado, aí já tá no choque. O choque é assim, tem nada dentro, tem as baías. É, não pode falar que é uma galeria, né? Ei, tranquilidade, vamos sair. Vamos sair, vai sobrar espaço ali.